Vamos fazer um entendimento geral. Vamos lá. A pessoa começa na sua rotina a apertar muito os dentes, tensionar demais essa musculatura. A partir disso, existe uma pressão que essa força exerce na face como um todo. Essa força passa muitas vezes para a boca, para os dentes, para as estruturas que sustentam os dentes. Essa força também passa para a articulação que nós temos, que é a denominada TM, e essa força aplicada na articulação começa a alterar ela de uma forma transcendendo da forma saudável para uma condição não saudável, diminuindo a lubrificação que existe aqui para ter o deslize e comprimindo aquele disco articular. E aí, com isso, muitas vezes a pessoa passa a ter estalidos, que é o barulho, que é o deslocamento da cartilagem, passa a ter dificuldade de abrir e fechar a boca, passa a ter uma série de alterações, tudo gerado pela consequência do apertar o dente.